hoje eu vou trazer para você aqui então os R$50 motivos do seu fracasso. Então, antes de a gente ver, de a gente entender os R$50 motivos aqui para você, deixa seu like aqui nesse vídeo já, segue meu canal, ativa o sininho sempre para você receber de antemão todas as novidades, perguntas, questionamentos, enfim. Talvez você me conheça, talvez não, meu nome é Thiago Linhares, eu sou Master Coach Esportivo, ou seja, sou treinador mental de atletas profissionais e amadores do mundo todo. Eu sou ex-atleta de futebol, sou formado em educação física, fui preparador físico. 50 motivos por que você fracassa. Uau! 50 motivos por que você fracassa. Vamos lá! Primeiro motivo. Primeira coisa que eu trabalho no meu dia a dia, eu estou cansado de falar com vocês aqui. As pessoas, normalmente, elas não sabem aonde querem chegar. Ou seja, não tem um alvo, não tem um objetivo, não tem uma meta. Quem não sabe para onde vai, qualquer coisa serve. Seja um empresário, seja um atleta de futebol, seja uma pessoa simples qualquer, enfim, eu não sei. Então, não ter um alvo realmente vai dificultar, vai fazer certamente você fracassar na sua carreira, no seu esporte, enfim. O segundo motivo por que muitas pessoas falham realmente, olha só, as pessoas falham em conversar, em trocar ideias com pessoas erradas, ou seja, elas buscam conselheiros, pessoas erradas para às vezes dar uma dica, ajudar a resolver um problema, eu não sei, mas certamente não ter conselheiros certos, adequados na sua vida, diante das suas dificuldades, diante das suas diversidades, realmente vai fazer a diferença lá no final ou aqui no início da sua carreira. Cara, se você não sabe onde vai, ainda pior, busca conselheiros e busca conversar com as pessoas erradas, certamente você vai para um caminho errado. Eu costumo dizer, tem uma história do tiro ao alvo, que é o seguinte, tem um prédio aqui atrás de mim, né, aqui, né, tem um prédio aqui atrás de mim. Se eu apontar algo para lá, vamos usar o exemplo de se eu apontar um arco e flecha, né, que é menos drástico. Se eu apontar um arco e flecha para uma daquelas janelas e tentar acertar o alvo, 1 milímetro para a esquerda, para a direita, 1 milímetro para a esquerda, lá no final realmente vai fazer a diferença no resultado. Talvez 1 milímetro aqui, meu, pode ser pequeno, mas no grande final da trajetória da flecha, vai fazer diferença no resultado final. Se imagine conversar com a pessoa errada, o conselho que essa pessoa errada. Muitas vezes as pessoas dizem algo para as pessoas que elas não vivem, ou seja, você muitas vezes é um faixa preta no seu esporte, mas você está escutando um conselho, uma dica de um faixa branca, ou de uma pessoa que nunca chegou onde você está, ou você está ouvindo alguém dizer alguma coisa que nunca teve nada na sua vida, que é um perdedor de verdade. Então, busque ter conselheiros certos na sua vida, na sua carreira, atleta. Isso realmente vai fazer a diferença. Outro motivo por que você muitas vezes fracassa, quer muito em pouco. Você quer muito mesmo em pouco tempo, ou seja, você não tem paciência de saber esperar, você não tem a sabedoria da lei da semeadura, de semear a terra, plantar, esperar e se encolher. As pessoas querem as coisas, querem muito resultado, querem muito conquistar algo na sua vida. O atleta quer realmente chegar num grande clube da Europa com 19, 20 anos, em pouco tempo, pulando algumas etapas. Mas, Linhares, alguns atletas chegam à Europa pulando algumas etapas. Sim, eu entendo, mas é a grande minoria. Talvez possa ser o seu caso, você possa ser uma exceção. Mas, na grande maioria, a gente precisa usar realmente a lei da semeadura. Porque a lei da semeadura é que vai realmente fazer. Quando a gente planta, quando a gente trabalha dia a dia,
Quando você tem paciência depois que você plantou para esperar o resultado, mais cedo, mais tarde, o resultado vai vir na sua vida, vai vir na sua carreira, seja ele médio ou longo prazo. Então, o que eu vejo no meu dia a dia com os atletas é que, assim, tem que ser trabalhado, tem que ser cultivado, tem que ser plantado, tem que realmente... A lei da semeadura, ela é muito clara na vida das pessoas. Então, fracassar. E aí a pessoa quer uma coisa extraordinária, algo grande mesmo na sua vida, na sua carreira, e aquilo não acontece, logo, puff, ela desiste. Outro motivo que eu acho super importante, que eu, um dos meus pilares também do meu trabalho, é realmente, olha só, é o tal do... O que é o feedback? Feedback é você realmente saber da pessoa certa como está a tua situação. Ou seja, às vezes essa pessoa aqui, ela busca demais ou busca os conselheiros errados. E esse motivo talvez seja o contrário dos conselheiros. A pessoa não busca feedback, a pessoa não busca se entender, se conhecer pelo ponto de vista de outra pessoa e principalmente pelo ponto de vista de um profissional. Então, ter o feedback, passar, saber realmente como está a sua situação atual, o seu momento, os seus pontos fortes, os seus pontos fracos, realmente faz falta. No trabalho do coaching, normalmente, a gente tem uma ferramenta chamada Feedback 360, no qual a gente pede a opinião das pessoas, algumas pessoas X que a gente escolhe, aí a gente formata quem são essas pessoas, para que, Linhares? Para realmente passar quais são os nossos pontos fortes, quais são os nossos pontos fracos, e a gente pede que as pessoas deem sugestões. Aí o cliente traz a ferramenta e a gente conversa um pouquinho mais sobre o que as pessoas ao redor dele, amigos, jogadores, treinadores, preparadores físicos, roupeiros, massagistas, enfim, falam a respeito do atleta no dia a dia dele. Ok? Faz sentido? A pessoa, primeiro, talvez ela nem saiba quais são os seus pontos fortes, talvez o atleta não saiba realmente quais são os seus pontos fracos e ameaças, enfim. E aí, principalmente, ela não corrige o que ela tem de... quais são os pontos fracos dela tecnicamente, taticamente, fisicamente. Talvez ela nem saiba quais são os pontos fortes e o que ela pode fazer para melhorar, potencializar. Então, um dos motivos por que muitas vezes as pessoas fracassam, realmente elas não... corrigem pontos fracos e pontos fortes. Faz sentido aí ou não? Você sabe realmente quais são os teus pontos fortes? Você realmente sabe quais são os seus pontos fracos? Se não, procure saber e se entender e procure corrigir, potencializar, solucionar quais são os seus pontos fortes e seus pontos fracos. Olha só algo que eu acho que eu tenho visto através da ferramenta de perfil comportamental diariamente aqui, é o seguinte. O atleta, ele se concentra aqui, ó, no outro. Eu já trabalhei com alguns atletas profissionais e alguns atletas amadores, e muitos deles dizem o seguinte, pô, Linhares, antigamente, quando não tinha essa parada aí de... Deixa eu ajustar aqui. Essa parada aí de vídeo, de ver qual é o atleta que eu vou... marcar, como que ele corre, como ele ataca, como que ele defende. Muitas vezes eu ficava focado mais em mim, eu confiava no meu potencial, no que eu fazia de bem, e eu não me preocupava tanto com o outro. Parênteses, eu não estou aqui abrindo mão das estatísticas, dos vídeos, de todo qualquer tipo de trabalho tecnológico a fim de beneficiar uma equipe ou um atleta. Não é isso. Mas o que eu tenho visto e percebido diariamente com os meus clientes é o quê? Muitas vezes uma comissão, treinadores, eles focam muito mais no que o outro atleta faz de bem, no que o outro atleta trabalha, como que ele age, como que ele é os pontos fortes dele. E muitas vezes o atleta que está recebendo esses vídeos, essas informações, essas estatísticas, esses dados, ele esquece de si e realmente ele vai se concentrar muito mais no outro. Ou seja, e passando a temer, passando a criar alguns pensamentos, algumas emoções, alguns monstros dentro da cabeça dele, no qual isso atrapalha a performance dele. Isso faz com que o atleta, dependendo do jogo, do evento, da competição, ou durante o momento da vida dele, faz com que ele
se concentre no outro, faz com que ele venha a fracassar. Faz sentido? Enfim, vamos para o próximo. Então, pare de se concentrar no outro e se concentre-se em você. Entenda quais são os teus pontos fortes, quais são os teus pontos fracos, para que você potencialize o seu resultado. Show de bola! É uma palavrinha que eu vejo também, não somente dos meus clientes, mas dos atletas em geral que se comunicam comigo através das redes sociais, é o seguinte: atletas fracassados muitas vezes procrastinam, ou seja, eles deixam para depois, deixam para amanhã o que eles poderiam e podem fazer no dia de hoje. Deixar para amanhã realmente é algo que talvez nunca chegue. Quando você adia as coisas, quando você deixa para depois, quando você fica empurrando com a barriga, atleta, realmente você cria um monstro na sua cabeça e você começa a ser um multitarefas no qual você parece que tem muitas coisas para fazer e no dia seguinte tem as suas tarefas, na outra semana tem as suas tarefas e aí você fica sendo um eterno procrastinador. Então, atletas que procrastinam, atletas e pessoas que deixam para depois fazer algumas coisas realmente tendem a ser fracassados ou fracassam. Ok? Show de bola! Outro fator importante que eu vejo que muitas pessoas, muitos atletas fracassam é o seguinte: eles não têm um planejamento. Talvez você tenha visto alguns vídeos meus, talvez aqui no YouTube ou em outras redes sociais, falando sobre a importância de ter um planejamento. Quando você tem um planejamento, você sabe exatamente onde você está e aonde você está indo, né? Está muito intimamente ligado com o alvo. Quando você tem um planejamento, você sabe o que pode acontecer, o que não pode acontecer. E muitas vezes, atleta, você vai estar preparado durante a sua jornada, durante o seu destino principal. Então, pessoas que não têm um planejamento, pessoas que se deixam levar pelas circunstâncias da vida, do ambiente, ou do que seja, vão certamente fracassar, porque elas não vão saber lidar com as situações adversas e dificuldades durante o caminho, durante o processo. Outra coisa que está muito aliada ao planejamento é não ter uma estratégia. Então, não tem uma estratégia. Olha só, está muito ligado intimamente com o planejamento. Se vocês não têm um planejamento, quiçá vai ter uma estratégia. Então, ter uma estratégia é super importante, porque você vai, junto do teu planejamento, você vai saber que maneira que você ataca tal situação, que maneira você defende, isso seja na vida, seja no seu esporte, ou isso seja durante uma competição ou qualquer, contra um atleta, uma luta, enfim. Então, a ausência de estratégia vai fazer certamente você ter dificuldade, certamente vai levar você para o fracasso, certamente você fracassará. Show de bola! Meu irmão, outro motivo que eu vejo que muitas vezes muitos atletas e muitas pessoas fracassam é o seguinte: desiste fácil. É um motivo que eu vejo que a grande maioria, mais de 90% das pessoas, dos atletas, desistem fácil. Eles largam, como eu diria lá na minha cidade, largam os bets e não querem saber mais de ir atrás do seu objetivo, do seu alvo, da sua meta. É comum eu dizer nas minhas palestras, nos meus trabalhos de coaching o seguinte: muitas atletas muitas vezes podem estar a um passo de conquistar o seu objetivo. Muitas pessoas podem estar a um metro de conquistar algo na sua carreira e elas desistem um passo antes de realmente ter concretizado aquilo que elas queriam, aquilo que elas desejavam para a vida delas. Se você quer realmente alguma coisa na sua vida, se você deseja algo, se você tem um objetivo, se você tem uma meta muito grande na sua vida, você não vai desistir, você realmente vai até o fim. Você vai ter uma mente, um cérebro inabalável, porque você não vai se permitir desistir de jeito nenhum, custe o que custar. Pessoas que desistem fácil, certamente elas são fracassadas. E ainda, junto de desistir fácil, vem
Uma palavrinha que eu gosto muito, mas que você consegue enxergar aqui, ó. Pouco determinado. Não ser determinado realmente é um fator agravante, importantíssimo para você fracassar. Pessoas que não são determinadas tendem a desistir fácil. Pessoas que são pouco determinadas se deixam levar pelos ventos das dificuldades da vida. Atletas que não têm nenhum tipo de determinação não entram para as estatísticas das pessoas que realmente fizeram sucesso na vida. A autora Angela Duckworth, do livro Garra, mais uma vez eu cito ela aqui, ela diz o seguinte, que o grande segredo das pessoas que chegaram no final, fizeram sucesso, tiveram notórios resultados de artistas, músicos, cientistas, atletas olímpicos, médicos, enfim, pessoas famosas, realmente não foi o tal do QI, não foi o quanto talentoso eles eram, quanta inteligência intelectual elas tinham, mas sim uma palavrinha que ela entendeu que era determinação. Pessoas que são pouco determinadas certamente vão fracassar na sua vida. Outra coisa que pode atrapalhar, certamente atrapalha você, talvez sim, talvez não, é isso aqui, ó, reclamar. Reclamar é um motivo certamente importante para você fracassar. O mundo não perdoa, o mundo conspira contra pessoas que fracassam. Veja você quais são os resultados de duas pessoas, uma que só reclama, onde essa pessoa vive, como que ela é, quais são os resultados que ela tem, qual é o nível de felicidade dela, e você compare com uma pessoa que é grata, que é eternamente grata, como que ela é, quais são os resultados que ela tem, como é a face dela, como é a alegria, como são o processo diário de felicidade dela. Então eu digo para você do fundo do meu coração, pare de reclamar. Pare de ser negativo, pare de ser pessimista, seja alguém que realmente pratica gratidão. Eu costumo deixar muito bem claro nos meus vídeos, através da ciência, que ser grato faz você ter sucesso, ser grato te leva para o pódio, mas não somente para praticar gratidão, porque é um dos fatores primordiais para as pessoas de sucesso, mas pessoas que reclamam certamente vão fracassar. Outro motivo que faz você fracassar é você ter a mente de um perdedor. É importante você ter na sua carreira, é importante você ter na sua vida e você se acostumar com uma mente que seja vitoriosa. É importante você comemorar pequenas conquistas na tua vida diariamente. Assim você vai estar treinando o seu cérebro para ser acostumado com a vitória, por mais simples que seja. Ter a mente de um perdedor, ter resultados constantes, diários na sua vida de derrotas, pode levar você certamente para o fracasso. Olha só, outro motivo que faz você fracassar, talvez seja ou não, você faz pouco, ou eu diria ainda, você faz somente o suficiente. Você não busca ir além, você não busca ser diferenciado, você procura sempre estar na média. Essa é a origem da palavra medíocre, no sentido do dicionário. Medíocre, ele vem nem abaixo, nem acima, mas você está sempre na média. Então, pessoas que têm atitudes medíocres da média vão ter resultados que a grande média tem. Então, para você ter resultados extraordinários, você vai precisar ter atitudes extraordinárias. Logo, se você tem atitudes de merda, você aí vai ter atitudes de merda. Então, fazer pouco ou o que a média faz, certamente não vai te destacar, não vai te levar para um próximo nível e certamente vai fazer com que você fracasse. Ir sozinho realmente quer dizer o seguinte: durante algum momento da sua vida, você vai precisar de um conselheiro. Durante algum momento da sua vida, você vai precisar de um companheiro, de um cônjuge, talvez um seu amigo, talvez de um empresário, de um treinador, enfim, eu não sei. Ir sozinho te dificulta. Eu não sei com quem você anda, não sei quais são as pessoas com quem você conversa, mas eu costumo dizer que você aí é média, falou. Você é a média, atleta, das pessoas com quem você mais anda. Você é a média das 5 pessoas com quem você mais anda. Se você ainda estiver sozinho, pior será, porque você não vai ter pessoas para você
pessoas de referência para fazer elevar, para fazer aumentar o seu nível. Então, ir sozinho certamente vai fazer com que você não atinja um próximo nível e fracasse. Olha só, vamos separar aqui agora. Você duvida, você não acredita. Eu vou dizer mais pra frente que a falta de fé é um dos teus fracassos. Então, realmente, você não acredita no seu potencial. Cara, se nem você acredita no que você fala, se nem você acredita nos teus resultados, como que você espera que a vida acredite em você? Como você espera, atleta, que um outro treinador, um olheiro, um empresário, um outro time acredite em você? Primeira pessoa que tem que acreditar realmente é você. Então, pare de duvidar. Se você continuar duvidando, certamente você vai fracassar. Outro motivo que eu vejo muitas pessoas fracassarem nas suas vidas ou na sua carreira é isso aqui, ó. Linhares, eu não tenho tempo. Todos nós temos 24 horas. Os mais pobres e os mais ricos, todos temos 24 horas. As pessoas de sucesso e as pessoas que são fracassadas, todos temos 24 horas. A grande sacada é o seguinte: como você lida, como que você prioriza o seu tempo? Quando uma pessoa diz que não tem tempo para alguma coisa, realmente aquilo não é importante, aquilo não é prioridade, ponto final. A gente dá um jeito para fazer alguma coisa na nossa vida quando a gente quer. Seja ela para ir namorar, para uma viagem, para comprar uma roupa nova, uma chuteira, um tênis, um calçado, a gente arruma um motivo para fazer. Seja para treinar mais, enfim, tempo não é desculpa. As pessoas que dão desculpa por falta de tempo, certamente elas tendem e são muitas vezes aqui, ó, fracassadas. Fracassa, a pessoa fracassa realmente. Então, pare de dizer que você não tem tempo. Junto da dúvida, que tem um acento, tá muito parecido, é acreditar. Ele está muito linkado com a dúvida. Então, você precisa realmente acreditar em você. Você precisa ser a primeira pessoa que saiba, que sabe que pode chegar no destino final. Você precisa ser a primeira pessoa que se visualiza lá na frente conquistando algo. Porque realmente ninguém acredita em você. Ninguém vai correr atrás de você. Ninguém vai fazer o que você pode fazer. Então, a ausência de acreditar junto, de ter dúvidas, certamente levará você ao fracasso. Outro motivo, desculpas. Meu irmão, minha amiga, meu amigo, pare de dar desculpas. Eu costumo dizer que resultado, sucesso, ele tem de duas formas, duas maneiras. Olha só, a grande diferença de meninos para homens, de perdedores para vencedores, de amadores para campeões, é o seguinte: quando a gente quer algo na nossa vida, quando a gente quer conquistar alguma coisa, seja ele o que for, quando a gente tem um alvo, quando a gente tem um objetivo, a gente tem duas opções para fazer. Ou a gente conta história, ou a gente dá desculpa, ou a gente vai lá e faz. Ou a gente dá desculpa, ou a gente faz. Pare de dar desculpas para a sua vida. Pare de dizer que você não consegue. Pare de dizer e contar historinhas, mentirinhas para os outros e para você mesmo diante das tuas dificuldades, diante do que você quer na tua vida. Comece a contar as histórias que você precisa ouvir. Comece a falar as verdades que você precisa escutar. Vá um dia em frente ao espelho e fale todas as verdades que você precisa ouvir. Simples assim. Pare de dar desculpa. Faça o que tem que ser feito e ponto, pague o preço, simples assim. Quem dá desculpa muitas vezes, eu digo que ele é covarde. Quem muitas vezes dá desculpa ou quem muitas vezes culpa os outros é uma pessoa covarde. Ela não assume a responsabilidade pela vida dela, ou seja, ela terceiriza, ela conta histórias. Ela diz que a vida não está sendo injusta com ela. Ela diz que é por causa da mãe, do pai, do irmão, do treinador que não gosta de mim.
enfim, fica terceirizando, ele culpa os outros e ele fica com coitadismo, ele fica com pena dele. Então, simplesmente culpar os outros vai te levar para o fracasso. Meu irmão, assuma a sua responsabilidade, ponto final. Não existe essa, não tem essa. Ausência de coragem. Você precisa ter coragem na sua vida. Você tem que parar de ser um cagão. Você tem que parar de ser um bundão. Não sei se alguém alguma vez já te falou isso. Pessoas que fracassam são cagões, são bundões. Pessoas que fracassam não vão adiante, não enfrentam as dificuldades, não enfrentam as adversidades. Seja alguém, seja um atleta de coragem. Mesmo que você fale, aprenda com seu erro e volte a superar. Na verdade, eu costumo dizer que você tem duas opções na sua vida. Ou você vence de verdade, de vez na sua vida, na sua carreira, ou você aprende com as suas dificuldades. Então, tenha coragem, porque mais cedo ou mais tarde você vai vencer. E quando você não estiver vencendo, você está realmente aprendendo. Então, não ter coragem vai certamente fazer com que você aí fracasse na sua vida. Outro motivo é a idade. Porém, Ares, eu sou muito velho demais. Será que um dia eu vou ser um jogador de futebol? Cara, eu já deixei aqui no meu canal algumas reportagens, algumas matérias de pessoas, de atletas que viraram profissional aos 32 anos de idade. Isso não é incomum. Outra situação sobre a idade. Ah, Linhares, eu sou muito novo para isso. Cara, não existe. Hoje é o seu tempo. Hoje é o seu dia a dia. O dia de hoje é o que realmente existe na sua vida. O dia de ontem já não existe mais. O dia de amanhã ainda não chegou. Então, não tenha essa que você é novo demais ou velho demais. Pelé foi para a Copa do Mundo aos 16, 17 anos de idade. E ele não era jovem demais, simplesmente ele estava no momento que ele deveria estar. Por outro lado, atletas mais velhos já conquistaram títulos. Eu conheço, por exemplo, o Zé Roberto, que já jogou campeonatos brasileiros, Libertadores, aos 41 de idade, e disse que ainda podia jogar muito mais, ir muito mais longe. Então, pare de terceirizar o seu fracasso com a idade. Certamente isso vai te levar ao fracasso. Beares, mas eu penso que eu não sou capaz. Certamente, se você já está pensando que você não é capaz, certamente você não vai ser capaz. Se você quer ter resultado diferente, você precisa pensar diferente e ter resultados diferentes. Enquanto você continua se enganando, enquanto você continua pensando, enquanto você continua convivendo com pessoas que não são capazes, que são perdedoras, certamente você vai fracassar. Olha só, não assumir a responsabilidade certamente vai fazer você fracassar. De novo, para de terceirizar a culpa, para de jogar sua responsabilidade dos seus resultados para cima do seu pai, da sua mãe, do seu empresário, do seu treinador. Pare de dizer que ele é o responsável por onde você está. Realmente, hoje, onde você está, você é resultado daquilo que você plantou lá atrás, das suas atitudes. Então seja responsável por assumir os teus erros, os teus acertos, e seja responsável pelo seu sucesso de hoje em diante. Você não é consequência da vida, você pode ser causa das suas atitudes diárias. Faz sentido? Tamo junto? Linhares, eu tenho muito medo de frustrar. Realmente ter medo de se frustrar é algo que é comum e eu te entendo. Eu também tenho medo de me frustrar. Eu também trabalho com pessoas de alto nível que se frustram, mas a parada não está no se frustrar. A parada está em saber como lidar com a frustração, como que você enfrenta, como que você vê, como que você pensa e diante das frustrações, diante do que a vida lhe proporciona. A frustração em si não está o destino final. O destino final está realmente se você vai fazer algo ou não. A palavra frustrar, o momento da frustração realmente pode ser um grande ponto. Olha só meus olhos, um grande ponto de virada na sua vida. Talvez você não esteja enxergando. Talvez você não esteja vendo a grande oportunidade que está por trás da frustração. Afinal,
É lá no veneno que a gente encontra o antídoto. A sociedade, a ciência, muitas vezes teve o ponto de virada a partir de guerras, de dificuldades, de crises. Enfim, saiba ver o lado bom da situação. Saiba enxergar qual é o antídoto através da frustração, do veneno. Tamo junto? Liares, me diz mais motivos. Eu vou te dizer mais motivos. A gente já tá aqui em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Olha só! Apanhar. Você não aguenta apanhar da vida. O que é o apanhar, Liares? Muitas vezes a vida vai te bater, mas vai te bater muito forte, cara. E se você ficar lá no chão, se você ficar reclamando, se você não levantar, certamente você vai fracassar. Certamente você vai perder. A parada não tá, destino final de novo, não tá em apanhar da vida, mas em como você pode lidar com os tapas, com os murros, com os socos que a vida te dá. A grande sacada é você se aprender, ver o lado bom da coisa e mudar de atitude para ter resultado diferente. Outro motivo por que você aí fracassa, vê se faz sentido. Pensa pequeno ou pensar pequeno. Pensar pequeno e pensar grande muitas vezes envolve a mesma quantidade de energia, de glicose aqui no nosso cérebro. Então por que pensar pequeno se você pode pensar grande? Pensar pequeno vai certamente te levar ao fracasso. Pensar pequeno vai te atrapalhar. Vai fazer você ter pequenas atitudes. Para você ser uma pessoa de sucesso, você precisa pensar grande e ter atitudes de gente grande diariamente. E não desistir fácil, ser determinado, ser otimista. Enfim, diante de qualquer dificuldade. Então pense grande no seu esporte, não tem problema nenhum. Existe um livro, talvez nesse momento desse vídeo eu ainda não li ainda, que é o livro do Éder, que a coach Suzana Torres fala. Inclusive esse vídeo tá no TED Talks, digita lá Suzana Torres e Éder, ele é um atacante de Portugal, no qual ele traça uma estratégia com a coach Suzana Torres, que ele se vê entrando no final da Eurocopa e marcando o título da Eurocopa para Portugal. Vai lá, assiste esse vídeo. Você vai ver que como é importante a gente pensar pequeno. E se liga, o Éder entrou, não sei se foi no segundo tempo ou na prorrogação, e ele fez o gol do título de Portugal. E ela conta no livro, é incrível. Então, meu irmão, minha amiga, minha campeão, campeã, pense grande. Pense grande, mesmo que você comece pequeno, mas pense sempre grande. Pensando grande, você vai ter resultados grandes. Atitudes pequenas vão te levar a ter resultados pequenos. Atitudes de merda vão te levar a ter resultados aqui, ó, de merda. Você precisa ter atitudes grandes, extraordinárias, para você ter resultados grandes, resultados extraordinários. Realmente vai fazer a diferença na tua vida. De novo, saia da média. Você precisa fazer o que poucos fazem. Você precisa ir além, você precisa pensar grande, você precisa ter atitude grande. Sim, muito mais do que ficar te motivando, te desenvolvendo. Oh, cara, que lindo, que massa. Você realmente precisa ser diferenciado. Você precisa sair da tua zona de conforto. Senão, você certamente vai fracassar. O que é esse cifrão? O dinheiro. Focar no dinheiro certamente vai fazer você fracassar. Porque quando você focar no dinheiro, talvez, atleta, você vai jogar num clube, você vai estar num país que você realmente pode estar infeliz, e isso pode e certamente vai te atrapalhar. O dinheiro em si não está na felicidade, mas sim o que você faz com o dinheiro, quais são as pessoas com que você anda, que certamente vão atrapalhar você. O dinheiro em si, você pode ter muito dinheiro, mas você pode estar infeliz com ele, fazendo algumas coisas que realmente, certamente, você não deveria. A partir do momento que você parar de atuar, de jogar, de treinar pelo dinheiro e você realmente ser apaixonado por aquilo, certamente os resultados seus virão. Porque mais cedo ou mais tarde, se você continuar focando somente no dinheiro na sua vida, certamente você vai fracassar. E não são palavras minhas, isso é bíblico. Isso é o que a ciência também mostra
através de alguns livros, entre ele o livro do Harvard, fala, o jeito Harvard de ser feliz, fala que as pessoas querem ter dinheiro para serem felizes e muitas vezes elas não conquistam essa felicidade. Então, tire o dinheiro do olho e certamente o dinheiro vai vir para o seu bolso. Faça aquilo que você realmente é apaixonado para você não fracassar. Outro motivo que você fracassa no seu esporte é foco. Quando você não tem um foco, quando você não sabe realmente qual é o momento que você está na sua vida, quando você não sabe dizer não para muitas coisas e para muitos amigos, certamente você vai fracassar. Porque você pode estar cheio de ideias, cheio de coisas, e cada momento da sua vida você está fazendo alguma coisa, está fazendo algo, agora eu faço isso, daqui a pouco eu faço isso, daqui a pouco eu faço aquilo, e daqui a pouco não faço nada bem feito. É importante, isso a ciência fala, e a gente precisa estabelecer um alvo, um objetivo, e estar realmente focado nisso 100% com a nossa energia. Foco nada mais é que você realmente fazer alguma coisa na sua vida. Ele está muito linkado para mim como flow, você fazer algo realmente quando você vê aquilo sem o passar do tempo, como algo realmente prazeroso. Faz sentido? Então, se você não tem foco, certamente você fracassará, atleta. Pessimismo. Olha só. Se você é uma pessoa que só reclama, com certeza você é pessimista. Pessoas pessimistas tendem a ficar pelo meio do caminho. Pessoas pessimistas tendem a fracassar. Pessoas pessimistas, a ciência fala que elas primeiro vivem menos. Então, eu não sei o quanto você quer viver, eu não sei quais são os resultados que você quer ter na sua carreira. Mas se você continuar a ser uma pessoa pessimista, certamente você vai fracassar, certamente você vai ficar pelo meio do caminho. Aqui, exercício físico. Exercício físico, aliás, mas eu já sou atleta. Talvez eu colocaria aqui um hobby, porque exercício físico você faz, mas pessoas que não são atletas que talvez estejam vendo esse vídeo, pessoas que não fazem exercício físico, realmente elas vão fracassar. Mas, aliás, eu sou atleta, eu faço exercício físico, eu faço atividade física todo dia no meu treino, no meu clube. Isso para mim não é motivo, porque então certamente eu não vou fracassar. Mas aqui, se a gente linkar exercício físico com hobby, certamente você não está se divertindo, você não está cuidando da sua parte de lazer. Se você não tem um hobby que é algo para te fazer relaxar, que é para te fazer descansar, que é para te fazer esquecer alguns problemas, não ter um hobby na sua vida, certamente mais cedo ou mais tarde vai te levar para algum problema de saúde, alguma dificuldade, algum sintoma de estresse, depressão, e vai fazer você fracassar. Alimentação é algo que vai fazer você ficar no meio do caminho. Linhares, mas você não é nutricionista. Realmente, eu não sou nutricionista e nem pretendo ser nutricionista, nem passar indicações sobre alguns tipos de alimentos aqui. Mas é a velha história do carro, de uma Ferrari. Se você tem uma Ferrari na tua garagem, você vai querer alimentar ela com o melhor combustível, a melhor fonte de combustível possível para que ela tenha uma ótima performance. Atletas, pessoas, indivíduos que se alimentam com qualquer coisa, indo direto ao ponto, pessoas que se alimentam com porcaria, meu irmão, vão ter uma vida curta, vão ter resultados pequenos, medíocres, não vão atingir a máxima da sua performance. Deus nos fez simples e direitos, mas a gente sempre procura complicar tudo. E principalmente, não ter uma alimentação adequada vai fazer com que você perca a performance. Você é um ser humano único, você é filho de Deus, você veio para esse mundo para brilhar, para estar 100% em alta performance, e você fica carregando pesos extras, você fica penando, com sono, cansado, você não rende o que você poderia estar rendendo muitas vezes devido à sua má alimentação. Outro motivo que você muitas vezes fracassa, você não é resiliente. O que tem, que é uma palavrinha muito parecida com ter persistência, resistência, né? Você não é resiliente, ou seja, você desiste fácil. Ele tá por aqui, desiste fácil. Aqui, ó. Você desiste fácil. Você não aguenta, você não segura as pontas quando precisa. É super importante você resistir. Você permanecer firme, você permanecer
focado diante do que você quer na sua vida, na sua carreira. Então, seja uma pessoa, seja um atleta resiliente, acredite no que você quer, permaneça firme e fiel diante dos obstáculos e diante das dificuldades. Se você não for resiliente, certamente você, de novo, vai ficar no meio do caminho. Faz o que todo mundo faz. Se você é do tipo de pessoa, se você é do tipo de atleta que faz o que todo mundo faz, certamente você, de novo, vai estar na média. Você vai estar próximo do que os seus amigos, do que os seus colegas, do que os seus concorrentes estão fazendo. Se você quer ter resultado diferente, você precisa fazer coisas diferentes. Isso é o que Einstein fala. Então, fazer o que todo mundo faz certamente não vai te levar ao seu destino, ao ter um resultado maior. Olha só, Tiger Woods foi uma das primeiras pessoas a contratar um personal trainer e fazer exercícios físicos. Antigamente acreditava que não precisava o golfista ser um atleta, ele simplesmente precisava somente fazer algumas tacadas e ponto. Mas foi aí que ele começou a fazer algo diferente, ele começou a fazer preparação física para o golfe. Assim como o Ayrton Senna, junto do Nuno Cobra, ele teve essa preocupação em começar a pensar no corpo como um todo, além da parte mental, ele começou a preparar a parte física dele, porque não era simplesmente sentar no carro e dirigir. As pessoas começaram a copiar Tiger Woods, as pessoas começaram a copiar Ayrton Senna. Então fazer o que todo mundo faz vai deixar você na média, não vai te diferenciar em nada. Você precisa agir de maneira diferente dos outros para você ter resultados diferentes. Show, faz sentido? Vamos continuar. Então olha só, fazer o que todo mundo faz vai tornar você alguém... É, aqui ó, eu tenho uma lista assim ó, para facilitar nossa conversa. Então fazer o que todo mundo faz realmente... Se você faz o que todo mundo faz, realmente vai te levar a ter os mesmos resultados. Mas o motivo por que você fracassa? Repete sempre a mesma coisa. Se você faz, se você repete sempre a mesma coisa de sempre, espera ter resultados diferentes, você está sendo insano, de acordo com Einstein. Então, pare de fazer o que você sempre faz. Procure ter atitudes diferentes. Não seja burro, não seja insano, não seja idiota. Se você está fazendo a mesma coisa, você vai ter o mesmo resultado. Ignorar o óbvio. Eu não sei qual é o óbvio da sua vida. Inclusive, existe um livro do meu colega Jacob Petri, que o nome do livro é O Óbvio que Ignoramos. Ele fala ali sobre vários fatores, principalmente de sucesso, de alguns personagens, entre eles de Gisele Bündchen. Enfim, que ele comenta que as pessoas ignoram o óbvio no seu dia a dia. Qual é o óbvio que você está ignorando? O que você não está enxergando? Será a sua alimentação? Será o seu jeito de pensar? Será que você está ignorando o óbvio que você está dormindo tarde, cara? Isso está te atrapalhando? Será que você... Qual é o óbvio que você está ignorando? Eu não sei, mas ignorar o óbvio na sua vida realmente vai fazer você fracassar. E junto de ignorar o óbvio, que é alguma coisa que eu já adiantei aqui, é o horário acordar / levantar. Se você vai dormir depois das 11, se você vai dormir depois da meia-noite, certamente isso está te atrapalhando. Se você é uma pessoa que acorda tarde, você está deixando para depois, você está ficando para depois. A parada não é você dormir cedo com as galinhas e muito menos ser o primeiro do mundo a acordar. Vai você estipular alguns horários que você entenda que não estão te atrapalhando. Que realmente você pode fazer falta. A ciência fala, eu já conversei aqui com você em outros vídeos, da importância fisiológica de você dormir cedo, pelo menos às 10 horas, 9 e meia. E a importância de você acordar cedo e cuidar de você, principalmente, e da sua mente, com alguns passos como não abrir o WhatsApp, não ver notícias ruins, ou seja, logo pela manhã você cuidar de você. Mas especificamente aqui ele está falando que eu estou falando para você sobre alguns horários. Chegar sempre atrasado, dormir tarde, levantar tarde, enfim. Isso certamente vai fazer você fracassar. Por que, Linhares? Porque muitas vezes pessoas que fracassam são ou têm preguiça. A Bíblia muitas vezes fala que a preguiça vai fazer com que as pessoas que são preguiçosas vão... O resultado delas vai ser juntar traças.
O resultado de um preguiçoso, qual que é? É nítido. Ele não tem resultado, o preguiçoso, ele muitas vezes fracassa. O preguiçoso culpa os outros, ele tem preguiça. Enfim, pessoas preguiçosas certamente vão fracassar. Andar com pessoas erradas. Andar com pessoas erradas certamente vai fazer você fracassar. Você precisa saber quem são as pessoas que estão ao seu círculo de amizade. Lembra, você é a média das 5 pessoas com quem você mais anda. Se for preciso para você conquistar algo na sua vida, na sua carreira, se afastar, deixar de andar com alguns tipos de pessoas, porque certamente algumas pessoas vão fazer você fracassar. Verdadeiros amigos são poucos e são contados nos dedos. Talvez você tenha que dispensar algumas pessoas, talvez que você tenha que deixar de seguir algumas pessoas na rede social. Esse não é o vídeo de hoje, mas é para um outro momento. Eu diria para você, eu queria desafiar você deixar de seguir muitas pessoas nas redes sociais, deixar de participar de alguns grupos de WhatsApp que não te agregam valor, que só falam besteira, que só enchem na tua cabeça com porcaria. Eu queria desafiar você realmente a fazer uma limpeza na sua vida de pessoas, de influenciadores que realmente não te agregam valor. Se eu realmente não estou agregando valor para você nesse momento, cara, deixa de me seguir, tá tudo bem, vida que segue. Mas siga quem vai te levar para um próximo nível. Siga e ande com quem te faz você crescer. Por que você fracassa? Por que você não faz? Porque você não faz o seu melhor, você faz de qualquer jeito. Você simplesmente quer entrar no jogo para cumprir tabela, você não entra no jogo para ser campeão. Atleta, você precisa fazer o melhor todos os dias. É muito comum eu perguntar sobre comprometimento com alguns clientes meus aqui. E pasme, eu fico de boca aberta, de queixo caído. A galera não treina 100%, não se envolve o quanto deveria. Eles não estão aproveitando o que a vida está te dando. Se imagina como seria a sua vida se você fizesse o seu melhor sempre, independente de onde você estivesse. Porque é muito comum as pessoas falar: ah, quando eu jogar num time grande, quando eu tiver numa seleção brasileira, ou quando eu for profissional, ou quando eu tiver num clube melhor que esse, eu vou treinar mais, eu vou treinar melhor. Não deixe para chegar lá para você mudar. Tenha uma atitude campeã de hoje para que quando você chegue no seu clube, num outro time, ou quando você seja contratado, para um outro clube, você realmente repita o que você sempre fez e vai ser normal para você. Então faça o seu melhor hoje e não faça de qualquer jeito. Fazer de qualquer jeito certamente vai levar você ao fracasso. Porque você não vai estar dando o seu 100%, você não vai estar fazendo o seu melhor. Que também realmente é um fator determinante para você aí que está acompanhando comigo nesse vídeo até o final fracassar. Você precisa fazer o melhor. Você precisa fazer da melhor maneira possível. Outro motivo, um pouco diferente, é você não se questiona. Você não tira momento para você ter com você mesmo, refletir, pensar e você ser o seu próprio coach, de se questionar e perguntar o que eu ando fazendo, o que eu tenho feito. Uma pergunta que você deve fazer sempre nos seus treinos diariamente, essa aqui é a pergunta principal da maioria dos grandes atletas, é: eu hoje realmente fiz o meu melhor? Eu me esforcei ao máximo? O John Wooden, que é um dos maiores treinadores de basquete de todos os tempos, talvez é o treinador com quem eu mais me identifico, ele não se preocupava com vitórias e derrotas, ele se preocupava realmente com que os atletas dele se esforçassem ao máximo. Então se questione diariamente: eu tenho me esforçado ao máximo? Hoje eu tenho feito o meu melhor? Faz sentido? Outro motivo que você muitas vezes fracassa é querer qualquer coisa. Querer qualquer coisa ou pensar pequeno é muito parecido. Você está satisfeito com o que a vida está te dando. Aquela música do "Deixa a vida me levar", muitas vezes vai te dar qualquer coisa, vai fazer você ter resultados pequenos. Então, você não pode ter qualquer coisa. Você realmente precisa ter um alvo, um destino final aí na sua vida. Não se desenvolve. Como assim, Niares? Você não lê livros, você não escuta podcasts, você não vê vídeos, você não faz cursos, você não medita,
Cara, você não se desenvolve na tua parte mental. Qualquer coisa serve pra você. Você não se questiona. Enfim, você precisa se desenvolver diariamente pra você ter resultados diferentes. Provavelmente você não lê. Atletas e indivíduos e cidadãos brasileiros não leem, leem muito pouco. As pessoas que eu conheço que leem, elas leem em média um ou no máximo dois livros por mês. Olha só, o alemão, ele lê em média 2 livros por mês. Então, com quem que você quer se comparar? Com um brasileiro ou com um alemão, um europeu que lê em média 2 livros? A leitura vai te dar uma base, um vocabulário para você durante as tuas entrevistas, durante as tuas conversas, durante o teu raciocínio ficar muito mais aguçado, muito melhor, e vai fazer você viajar. Então a leitura é super importante para você. Logo, se você não lê, de novo, você vai pensar pequeno, vai ser negativo, vai ser reclamão, vai ser pessimista. Outro motivo porque você fracassa na sua vida, na sua carreira, você se desespera. Pessoas que se desesperam, elas estão à mercê da vida. É como se elas estivessem no barco e o barco ficasse indo para um lado e para o outro numa tempestade, e elas não assumissem o manche, não assumissem o timão, né, o controle do barco. Então, ser desesperado não vai te salvar. Ou, muito pelo contrário, pessoas desesperadas vão mais cedo ou mais tarde fracassar. Ter um mindset fixo. O que é um mindset fixo, Niades? Existe um livro chamado Mindset, da Carol Dweck, que inclusive é esse aqui, ó, que eu estou lendo pela segunda vez. Ela fala dos dois tipos de mindset: o mindset de crescimento e o mindset fixo. Mindset fixo fala o seguinte: eu nasci assim, vou morrer assim. Eu sou pobre, vou morrer pobre. É, homens não prestam, mulheres não valem nada. Enfim, é ter algumas crenças, alguns pensamentos que realmente nos travam, são âncoras na nossa vida. Então, se você tiver algum tipo de pensamento que estão te atrapalhando, certamente você vai fracassar. Penúltimo, você não tem um coach na tua vida. Você não tem alguém que realmente treina você. Você não tem alguém que te desenvolve, que te motiva, que faz você ter um alvo, que te dá um feedback, que te ajuda no planejamento. Você não ter um coach, você vai desistir fácil. Ter um coach vai te ajudar na sua trajetória, com foco, com planejamento, com ação, com melhoria contínua, para que você tenha realmente mais cedo ou mais tarde resultado. Existe um vídeo aqui no meu canal ou no meu Insta do Bill Gates, no qual ele está jogando cartas com a sua coach. Ele fala o seguinte: todos nós precisamos de um coach, não importa o quão bom você é, não importa o quão talentoso você é, não importa quais resultados você tem, você não é tão bom que não possa melhorar, que não possa ser desenvolvido muito mais ainda, ter muito mais resultados. E, inclusive, o Bill Gates fala, e o CEO, né, da Google, o Eric Schmidt, fala que todos os atletas, todas as pessoas realmente precisam de um coach. Então, o coach não é simplesmente um treinador ali tecnicamente, mas um coach aqui, ó, do cérebro, que vai realmente treinar a sua mente. E por último, não menos importante, Deus. Pessoas que não têm Deus na sua vida fracassam. Pessoas que não têm uma fé aliada a uma crença, seja ela em qual for, em qual religião seja, certamente vão passar por dificuldades e certamente vão fracassar. Acreditar em Deus, atleta, certamente vai ser importante na sua carreira, porque Deus é a base da nossa vida. Talvez Deus é a coisa mais importante que eu e você possamos ter definitivamente nas nossas vidas. Deus pode fazer milagres na sua e na minha vida. Deus pode te carregar diante das dificuldades. Enfim, resumindo, Deus é algo que pode fazer você vencer todos esses motivos e fazer você não mais fracassar, e sim fazer você ser um vencedor. Cara, é isso. Então, esse aqui foram os 50 motivos de por que você fracassa na sua vida. Talvez não deu para listar todos aqui de uma maneira legível para você ler, mas eu fiz questão de passando um a um para você perceber, para você entender o que realmente está te atrapalhando, o que está te ajudando,
e o que, que você precisa deixar de lado. A parada é o seguinte, de hoje em diante, qual desses motivos aqui é o principal que está te atrapalhando? O que, que você precisa fazer para realmente você sair desses motivos diariamente e ir para um próximo nível? Se você gostou desse vídeo, deixa seu like. Não sei se você já se inscreveu no meu canal ou não, se inscreve, ativa o sininho, tá aqui embaixo em algum lugar, e deixa seu comentário para mim, vai ser super importante. Eu quero ouvir verdadeiramente quais são os seus comentários, qual é a sua opinião sobre o vídeo de hoje ou quais são as suas dúvidas. Eu vou fazer questão de responder cada um dessas mensagens, cada um das suas postagens, para realmente fazer a diferença na sua vida e não ser apenas mais alguém que passou por aqui despercebido em você. Eu vou pedir gentilmente para que você envie esse vídeo para mais alguém, para um atleta, um amigo realmente que precisa entender quais são os motivos reais que ele está fracassando na vida dele. Beleza? Tamo junto? Então, eu espero te ver no próximo vídeo para mais uma grande sacada, para mais uma grande postagem, para mais um grande vídeo para fazer a diferença na sua vida. E lembre-se, atleta, você é muito maior, você é muito mais capaz do que você pensa. Tamo junto? Bate aqui. Valeu! É nóis, queridos!